Aula de malandragem número 5. Agora vocês vão ter que fazer uma tatuagem. Agora não é qualquer tatuagem de pinta não, com leite de castanha não. É uma de responsa. Meu irmão, ela vai dar maior valor a essa tatuagem. Vou lá mostrar ela agora. Ficou massa demais, boy. Irmão, galera, ela tá em cima do bobobi, esse homem é só o bobo. Ela só gosta de malandro que tem dinheiro, meu irmão. A culpa é de vocês. Nada que você me ensinou deu certo. Que é isso, baculejo? Baculejo não, agora eu sou pastorzinho. E para de me seguir. Ei, não. A favela vai cobrar, bosta. Eu era da igreja, tu não dava moral. Os manos deram toque, é só vira marginal. De rolé com minha galera, máximo respeito. Não sou o pastorzinho, meu nome agora é Baculejo. Quando eu passo na rua, geral de olho em mim. Cê viu o início da história, aguarda pra ver o fim. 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 Sim, meu filho, que eu tô lhe dizendo, é muito importante pra você. Olha, é uma fortuna que eu tenho pra tu, uma fortuna muito grande. Agora, tu precisa achar essa fortuna, desenterrar ela, porque eu tô mal aqui, tão me perseguindo e eu não vou ter paz nunca. Enquanto eu não te der essa fortuna, é muito dinheiro que eu escondi muito dinheiro a vida toda. É muito dinheiro, meu filho, tu tem que ir lá. Olha, o mapa tá lá no galpão. No galpão que tu sabe. Só tu sabe onde é o galpão, pastorzinho. Vai lá, meu filho, tira esse dinheiro pra tu. Gasta ele todinho pra poder ter paz. E eu sou uma árvore bonita. Ei, bicho, tenho um plano pra tirar vocês dessa vida. A gente vai ficar rico. Homem, isso não vai dar em nada não. Ai, homem, é sério, eu sonhei com meu avô e ele me revelou onde deixou uma botija cheia de dinheiro. A gente vai ficar rico. E tu acha que eu vou acreditar em sonho, hein, galera? Eu jogo no bicho não, meu filho. Você não tá viajando, né? Se fosse sonho, eu ia achar o mapa de onde tá a botija. Meu irmão, agora se esse plano der errado, nós vai cobrir a tatuagem da Naná com o que nós quiser, vambora. Tá feito. Agora a gente precisa de um plano, porque os planos de furto da gente só dá errado. Meu irmão, só uma pessoa que possa fazer esse plano direitinho aí, viu? Como é que pode vocês virem no meu gabinete, digo mais, ter a coragem de vir no meu gabinete, pedir pra eu planejar um plano de furto pra vocês? Vou querer 30%. E digo mais, esse plano de vocês está uma bosta. Pelo que eu estou vendo aqui no mapa, essa botija está nas terras de um homem muito perigoso, o coronel Eurico Chirique. Vejam na foto que aqui existe capangas, pois ele só anda com capanga armado. Não vai ser fácil essa missão para vocês. É, meus amigos, a missão vai ser árdua. Baculejo, LC, Loló, Porco. Oxi, cadê o porquinho?
Porque hoje, quando você acabar aí, já tem mais quatro pra fazer, viu? Você tem hora extra hoje, viu? Porquinho, porquinho, a gente tá com um plano pra todo mundo mudar de vida. Ô, vocês só me botam em laranjada, eu vou trabalhar pra conquistar minhas coisas. Tenha calma, escute só. Olha, me escute. Você já pensou em enriquecer, ganhar dinheiro, porque é o que Deus quer pra sua vida? Andar num carrão massa, com uma mulher linda, uma varoa abençoada do seu lado. Você já pensou nisso? Eu vou mandar um papo reto pros gordinhos. Se liga aí, galera, nesse recadinho. Quando ele chega, olha só o seu corpinho. De costa vira, vai mostrando o seu riguinho. De costa vira, vai mostrando o seu riguinho. Vai, desce gordinho, sobe gordinho. E vai mostrando o seu riguinho. Desce gordinho, sobe gordinho. Já, aceito. É isso que eu quero. Que aglomeração é essa aí, hein? Vai entregar os botijão de gás você! Toca o negócio aí! O pastor tinha um plano perfeito. O que ele não sabia é que o porquinho corre muito devagar. Jesus, a gente tá encurralado, vamos ter que pular. Vamos ter que pular. No três, hein? A gente pula junto. Vamos. Um, dois, três! Galada, esse bicho tá comendo é bosta, meu irmão. Ele pulou mesmo, doido. Meu irmão, ele pulou mesmo, boy. Olha, aula número 6. Observação é tudo, tá ligado? E nós vamos ter que pular, galera. Isso é Esparta! Aula número 7. É sempre bom observar um pouco mais, tá ligado? Vamos, vamos, vamos. Só quer pular, se eu posso descer. Deixa eu ver. Vou pular não! Vou pular não! Cara, você vai pular mesmo não. Caramba, pegaram um porquinho. Não, mas tem problema não, nós vamos resgatar ele, meu filho. Deixa comigo que a comunidade vai cobrar. Pegar um porquinho, meu filho. Ô, João. Coronel, a gente pegou um sujeito aqui invadindo as terras do senhor. É, o apelido dele é Porquinho, vulgo Porquinho. O que a gente faz com ele aqui? Eu tô na cidade. Mas quando eu chegar amanhã, eu quero ver ele no estábulo, sem água e sem comida. Prenda ele lá. Tá bom, tá ok. Vamos segurar enquanto o senhor chega. Galinha, sem vergonha. Fala aí, salvou nesse cabo safado. É outro gato! É, galera. Segundo o mapa, a botija do vovô é pra estar aqui. Peraí que o pastor tá ligando aqui. Fala, pastor! Meu filho, e aí, deu certo? Rapaz, a gente tá cavando aqui, cavar mais um pouquinho. Eu tô dependendo só de você fechar o negócio aqui com o rapaz da loja. Ó, achou, achou, pastor, achou. Graças a Deus. Escuta, vai ser isso aqui mesmo, viu? Fechado. Valeu. Vou pra quebrada. Hoje eu vou parar no bailão. Hoje eu quero é curtir.
posição. Uma novinha sentando no telho e no zaga. Senta no par. Agora eu vou ficar rico e conquistar Naná. Eu vou fazer a festa na feira do carro. Eu vou comprar minhas peças. Eu vou comprar meu poste. Esse dinheiro é antigo demais, não serve de nada, homem. Pior já mesmo, meu irmão. Quando eu penso que não, cada vez fica pior. É isso aí. Bonito, hein? Quero um motivo pra não acabar com vocês que estavam andando nas minhas terras. Sou de menor, meu irmão. Eu tô com medo de eu voltar pro Seduc, galado. Eu sou trabalhador. Calma, eu posso explicar tudo. Tudo começou quando... Eu queria conquistar Naná. Aí eu falei com eles pra me ajudar. Mas eles só me botaram em confusão. Até uma tatuagem com o nome dela eu tive que fazer. Só que ela acabou saindo com um amigo meu. Daí eu sonhei que meu avô tinha uma botija cheia de dinheiro. E a gente foi atrás dela. Só que quando a gente encontrou, o dinheiro não valia nada. Já que vocês contando assim, até o burro chora. Estão liberados. Não adianta nem reclamar. O combinado era o seguinte: se desse errado, nós que escolher a tatuagem.